sabi ding mang correcto. Amigo Didi, bo desisyon perfecto. Evidente na un feliz tarde, bom vini awe de un transmisión di Diario TV, awe undo kuno sariba e ruta di parada di Nord, pa hopi anya kaba Nord tambe din su parada di Carnaval, undo ku e pueblo di Nord i no sende na de diferente barrio distrito na ta llega cerca pa por celebrar ku e distrito di Nord na parada di Carnaval ku ta organiza pa centro di barrio Nord. Por cierto, no centro di barrio hopi activo pa lo que ta Carnaval na tina eleksyon di reina, por cierto anya aquí tambe nang reina ku a representar centro di barrio Nord a gana tambe e awe no se preparando pa mira tu creatividad ku lo betin den parada di Nord. Parada no ta mucho leo di nos, no se calcula portada de un 15 minutos y acaba no se ve haya e cabeza parada ku a sali for di Bubali y ta termina manera un tradición kaba na centro di barrio na centro di barrio Nord pa 6 horas programa pa llega final di e parada que men ti un ruta largo pa baya ina pa sobre nos adilanti más o menos adilanti safe, safe and more nos ha estacionado para nos por trase 13 transmisión para nos televidente nan, tanto en Aruba y tres nan de exterior también siguiendo en movición de nos carnaval 66, rentando en semana de más importante de nos carnaval, nos conversamos con gente de Couta, que está junto con nos también de manera un costumbre también nan también formando parte de temporada aquí de carnaval, que nan campaña nan de concientización nos sin Ivy, buen tarde Ivy. Buen tarde, Rayo. Buen tarde, tu radio oyente, nan, televidente. Nan. Hasta nos de pleno carnaval aquí en la Nord. Nos está tratando de día, nan, drug de parada de carnaval en la Nord. Mañana San Nicolás y ya nos está tratando de fin de semana grande de carnaval. ¿Cuánto va yendo qué campaña de concientización? Increíble, para nosotros visa nos está muy satisfecho, nos tiene los service director de Aya Kinan también, con Christopher Ness, que ha venido dando charla en la escuela, me junto con el grupo de Couta, y nos está visa, nos está muy satisfecho, Christopher, y miembro de Couta, ¿verdad? Uno con nos mensaje, por fin, está llegando el fo. E nós também ainda falta para motivo que, verdade, nós temos instância na vários de nós grupos de carnaval a cercanos, anche avetari nos a escola não pode participar, e se nós sabemos é muito na temporada mês ave é música hopi duro e hopi de nã não tá tem earplugs, então é nã nós tá purba de ajuda de nós mês, na unha que nós por do nã é sei
Amanhã tem surpresa, me te querer também portar durante o começo de parada, onde a conscientização te chega, na onde a cultura emocional em parada, logo vai na earplugs. Pero sumamente satisfeito com o mensagem que está chegando ao povo de Aruba. Para Solayo, maneira nossa visa. Brel é bobo, não se pode vestir brel, mas é sonido. Está um som nos tem e uma, nos tem dois. Pero una vez que vos perdele, vos no te hallele más. Seguro, seguro. No sin crecer el nombre de crecer, ¿con la baico e campaña en la escuela, visita en la escuela? Campaña en la escuela, va a ir bien. Ainda falta, pues ainda tiene algún escuela que está arriba en nuestra agenda. Pero vos va a ir chiquito, no está muy interesado en el tópico. E já, se vou começar a dar informação na chiquito, mañana também é adulto não responsável educar e ver parte de ouvido. Então, não, nós estamos muito contentes com nos por fazer isso aqui. Me te imaginar, depois de cada visita, depois de cada charla, de diferentes perguntas não, que a gente está fazendo. Qual é a pergunta que mais está vindo diante de a gente? Bem, well, o qual, tudo que está vindo com ele, uma vez nos explica não, um tique de parte para dentro de orelha, que você tem o cabelo e a sala não tem o cocolixe, que está morrendo. Mas não é que morre do sonido duro, não está crescendo nunca mais. E vou falar que esse é o número um, que é muito está, uau, está impactando. Mas com a todo o cabelo, quanto nós tem, quanto decibel para mim que não morre. Então vou falar que esse é algo que não está, é interessante. Tem mais coisas que você tem visitado de dia aqui? Tem mais coisas na agenda, sim, nós não está claro ainda. Éxito, não? Mas danke. Ivy, me dá que você tem dois tipos de earplugs aqui? Sim, nós temos, último ano, nós temos son de clay cual tipo es mucha na saque nanta un florín y nos tienes aquí que cota me están ve a sorpa nantinele para gente grande cual que nos tienes aquí na aquí na by the way coterio nos toba culayo tin DJ me especial ajá okay es aquí nanta dos florín y nos mag de visa algo maneto aya cota tin su slogan anto mi quiera la ganos termina e a tardi cunele Carnaval 66. No laga, sonido duro, danha por bens. Ouvi bom, amém. Tem Carnaval 66, no laga, sonido duro, danha por bens. Ivy, éxito, um duche temporada de Carnaval. Danke também, Laio. Turbo de seio, não? E nosso outro é parada na Cuta Sigi. Danke, éxito, não? Tu gosto bom, tu gosto bom. Eseita membro da de Couta pa vários anos acaba nanta formando parte do nosso carnaval com na mensagem de conscientização pelo que está equido de ouvido de tanto de muchenang de gente grande também nanta hope ativo parada na mucha na maneira que Ivy visa na começo acaba nanta passa controlar o sonido na anche nano por visa banda musical pa baixo sonido na pero si conscientizar maior de muchenang também que terem carnaval pa visa si earplugs que sa kita ayuda pa proteja bo oído na bonita ta kun nanta bisita school nan tambe ita 13 e kampanya aki na school na mo di komisa ne mucho na pasina ay nan por ta consciente tambe na momento kun nan bin kun na mayor na un parada di carnaval pa natina earplugs junto kun nan bisti de kaso aki chona no sin quanto orkaba no sin 28 minut pasade ora di 3 ore di tardi no sta mira ku e parada ta mas o menos un Pobis un 100 meter, Jarel, leo forinos, más o menos, un 100 meter, leo forinos, mi tía secuencia de parada de ave también, parada de norte, un parada más estimada para lo que es el pueblo de norte, a mí te acuerdo, el tiempo que me estaba mucho, algún año pasado, fin de semana, que tiene parada de norte, un ambiente más grande, na Aruba, para sobre, ahora que nos cabo, con parada de norte, ¿sabes? ¿Te acuerdas? Ya nos turta by Lighting Parade, que estaba en un lugar, y mismo ya sabrá, de parada de norte, y el siguiente día domingo, estaba de parada, parada de mucha, que de parada grande también, de mucha, y ya para nosotros, el último weekend de carnaval, pero con tiempo schedule da cambia awe después de parada aquí tem festival de tumba mañana nos está para arriba con e transmisión también de parada de mucha na San Nicolás antes estaba un queco sobre tu gente del norte y ya el ambiente de continuar na playa na momento que nos va a gozar de Lighting Parade y parada de norte tem su gente nan que está estima parada de norte mucha nan de barrio que está uni para trecer un creatividad arriba caminda nos tem parada secuencia de parada de awe está habe con brass bands Segui maneira uma tradição caba com nosso monarco na de carnaval, reina na principancho, lota vai ter um road piece
Vou também aí a carroça de Reina Infantil de Aruba, que anha aqui também, a representar o distrito de Norte. Norte, um pari anha, um pari corona de Reina Infantil. Está sendo um tremendo trabalho, para bem para a comissão de Reina, para sobre nanta onde é pouco centro de barrio que está ativo com a eleição de Reina anha aqui. Para 2 anos acaba, não sai a paradeira também que tem uma comissão, mas para o que é um centro de barrio Norte, se me trata, é único centro de barrio que está ativo com a eleição de Reina. E na Reina que gana a ano passado, a Bay Stadium, e a ano aqui gana o título máximo também. Botim Baby North, com seu road piece, com o participante, né? Colégio Bombini, só que da escola de Matiki, também está tendo parada com o Chiquitim Bimbim, na luta vai ter um carroça. Botei a banda Youth Extreme. Youth Extreme está um par de anos. Está dentro para a área norte. Botei a massa de Kudawecha. Road Peace, Trimer Dia, está metendo uma seção, um grupo. Sprinkle Kiddos. Botei a renda de Tio Bico Sucarosa. Botei Little Shining Stars com Sucarosa e Muchanam. Rocia Cultural com Road Peace. E botei a Dominicas College, escola de Playa. Também está em Xemucha. Também tem sua banda Steam com o acompanhamento total de 307 mucha, 45 líder, 2 DJ, 3 banda e 1 brass band. E parada sai 2 horas, mas compreende por de algum membro da imprensa que estava no início de parada, estava tendo uma situação que apresentava com um carroça com a tarda, a tranque parada, dado momento, pensei, ainda não ia aqui banda, normalmente aqui banda já acaba, e parada luta na banda, mas tem uma situação que apresentava, quando que passa? No momento que tem uma parada de carnaval, quando que passa de beruta, e começar de atenção imediata, para assim, resolver, para a parada, por continuar. Ruta da largo ainda, mas sobre a maneira um costume acaba, a ruta que é da mesma coisa, está chegando na Teiweg, de nosso Pobisa, tem um supermercado na Teiweg, já não está passando lá no complexo deportivo Franz Figueroa, também há aqui retorno novo também, que agora trabalha recentemente, está seguindo estreito, está chegando ao centro do barrio norte, e não é parada, está chegando ao seu final. Está vendo um tempo, roupa tranquilo, mas sobre, e não tem parada grande, e não tem parada largo, mas não é para mira, escuta, sempre com muita coisa fora parte de parada. Jarel, mas vamos conversar com o Bryson Rato, vamos conversar com o Bryson Rato of IVN, para nós conversar rato, não também, nós conversar rato com o Bryson, que está ativo também na temporada aqui de carnaval, sacando para trás, tentamos rato, quem sabe, ex-rei de Calypso, de Road March, ou que riba caminho de saca para trás, conta, Bryson. Vai lá, nós estamos aqui, riba camarada, não vem sempre. Mas aqui, você tem outro ambiente aqui, me acordo, um par de anos passados, canta na banda, trazendo ambiente, você pode ter outro vibe. Sim, nós temos outro vibe, para trás, imagem, videoclip. Agora sei não, Patrícia, e parte de outra banda, me está aí, Carnaval Mr. Mass Exposure. Yeah. Dus, nós atrecinamos também. Oh, bom. Mas compra de aba, a UA acaba, parte de parada acaba na começo. Como vai aí? Para esse ano, está pendente para ir mirar com o rato, como vai aí a parada? Well, assim, como vai full para bom na começo, para ir com o começo de parada, tá? E estava um tiki bruxa ainda, pero a comissão de parada de norte, essa de que ele põe outro. Okay. Quando essa de full swing, quando ele ganhou, aqui vai dentro de pouco para a televisão não está a meditar diário TV. Ô, Bibo, não se acostumbra com parada, não do parado com a criatividade, mostrar na escola, para tomar nota dessa aqui também, Biagui? Sim, tem a criatividade também, ripcaia com de arte TV, também de três saqueiras de imagem, tanto para roupa de muitos anos de escola, mas diferentes grupos de escola também, de centro de barrio também. Okay. Outra vez a terceira na criatividade, celebrando seguro 55 anos também de centro de barrio norte. Exato, são 55 anos de parada. Aham, 55 anos. Então, lustro. Sim, tem lustro quando está celebrando. Não está vindo desde pouco também com ele, tem imagem live. Tremendo. Bryson, me desejo um bom êxito para sobre a ruta da largo ainda. E me saco, vou passar a folha ruta para sacar para o treto. Amanhã também, vou estar no barrio, na San Nicolás, que man. Um fim de semana truque para ter aqui, bro. Sim, seguro, nós temos um fim de semana truque. Parada, tumba, tudo isso aí, nós vamos verdade? Você vai no tumba também? Ah, tumba também. Participa? Não. Sei isso não vai dar. É para isso que eu vou para o treto, que você saca na onda não para o não? Sei, arriba 24hora.com. Offer me page Bryson Photography. Super, Bryson, éxito, não? Thank you. Vamos conversar com a Ivy também, por uma mulher também acompanhando, bo. Ivy também estava ativo e Anha aqui de carnaval. Ivy, conta, boa tarde. Boa tarde. Como vai com o carnaval e Anha aqui, Ivy? Minha sala tem finalista, minha sala de nada, minha gana, e também roupa bom, minha parada de blast, mas ainda
parada de San Nicolás de Mucha. Mi tabisa pueblo de Aruba, un feliz carnaval y otra año Queen Ivy ta backpack pe corona. Eso, ¿votar en categoría juvenil otro año? Según me, ainda me traen... ¿Infantil? Infantil. Infantil. ¿Vota baita de parada mañana banda, Ivy? De parada. ¿Cuál grupo vota con Custim. Custim. ¿Vota con la banda mes? Sí. Ah, ¿vota baita canta o cantica? Sí. Hopi bom, hopi bom. Vai gozar hopi mañana, ¿no? Sí, danke. Danke. Sei da Ivy también, con hopi activo de nos carnaval. Eta vai participar mañana de parada, eta junto con banda. Manera... Último año, na hopi reação também de público, de carnavalista, na que da pide para a banda musical invitar e muito na e hopi na que participar tanto em Tumberito, de festival de Calypso e Road March para nan também por canta na canção para e muito na que da tem a parada para essa na banda mirando que da parada de muita e bonita de mira que a banda nan ta invitar. De caso aqui artista nan infantil juvenil qua participa de festival pasina nan por canta manhã pe público manhã ta bai di hope mucha riba caminda tanto na banda e den e parada nan nota un parada grande tampoco manhã grupo di mucha a parada di mucha tambe ta tin su reto nan con ele e anya ki si mi notrata quattro grupo jara quattro grupo di manhã no quattro si mi notrata quattro te co cinco grupo ro grupo nan cu da stima carnaval cu ta bin con bon show manhã riba caminda manhã na San Nicolás e outro Simão na praia, que me nos espera que não lo vim com um tremendo fantasia amanhã, arriba caminda. Tem cinco grupos para amanhã, cinco grupos amanhã para lo que está parada de San Nicolás. Mas tem grupo também de norte, não? Também da Choy. E norte a finalizar em momento. Ah, norte para mim, ah, verdade, porque norte em reina, em verdade. Norte com sua reina, uma vez reina infantil. Gana, nanta abre em momento é parada. Mas com a parada na grande, e reina com Gana, a organização que te apresenta, tá abre a parada. Aí aqui é grupo que Gana tá champanhe, e sei que o champanhe vai abre a parada na grande de nosso carnaval. Que me sente um pouco de emoção para o que é carnaval. Carnaval 66, com surreto, não? É massa ainda, depois de um carnaval de lustro, que estava a ano passar, um carnaval 65, um carnaval grandíssimo, com a turma lugar ter luna de março, ano passado. O seguinte ano de carnaval é de surreto, não? O grupo não me será extra mais duro para a não participante, não fundo, não para não brindar, nossa comunidade, to um tremendo carnaval. Carnaval 66 é o último dois, três semanas, à noite do festival de tumba, que está tomando lugar para riba na San Nicolás. Mi no puedo decir que sabe que te prometía, pero mi no está seguro, pero mi que sabe te prometía, fue donde prometía, ¿no? Que el festival de tumba está tomando lugar para arriba, en San Nicolás, prometía, sí, para lo que es el Carnival Village. Tiene un total, si mi no estará de 8 participantes, no se comprende en Facebook, de Smaco Bulería. También lo va a deleitar el público con música a la noche, que me lo va a tener participantes, ¿no? Con una banda en la Bulería, no está participando del festival de tumba, pero también va a tener... Não também vai ter um momento quando ela vai canta, toca e põe público baila à noite de um festival de tumba. Vou te querer invitar, Diário TV não lo está transmitindo isso aqui live. E sei que men, nos invitava a cumprir o carte, para sim, é bom apoiar e cantante, né? Para apoiar também o festival de tumba. Que por certo, ainda aqui também estava tendo seu contratempo, não? Seu reto, não? Com ele, se o público não assistir, não tem continuidade. De festival de tumba, pensei Smack tá assim um chamada na nossa comunidade para chegar a água para mostrar com interesse tem, apoiar e tumbeiro para outro ano e luta mais grande. Se público não vini, se participante não participa, lamentavelmente não tá vai ter continuação de festival de tumba, mirando com interesse tá bom, não? Que meta que era nós, papai, e claro, né participante também para inscrever, participar, para brindar público um bom show a água noite de nosso festival de tumba. Não se mirando unidade. De cuerpo policial llegando cerca de los ilantes, que en cualquier momento no se va a ir inicio de parada de norte aquí en la norte parado, da mucho león por de nos de momento na aquí nos mira open and banner el monarco na de carnaval que está para atrás brass band que está acompañando reina nan, de diferentes organizaciones, escuelas, varias escuelas que ya acaba tiene la elección de reina y hoy viamos también también de parada de nuestro carnaval con la shirt, la corona, también hay oportunidad para bailar delante
e assim aportar na nos Carnaval 66. Só um rato mais com a unidade de corpo policial que nos ilante, nos conversar com nós também, nos mira membro de corpo policial, voceiro de polícia, que também tem um fim de semana drunk, nanta para manter ordem e ordem público arriba caminda. Tanto estão bem parada, essa na banda também, naturalmente, para turcos por cana safe. Parte mais importante de full celebração de carnaval, com a final de temporada, por isso que tu rende. A celebrar um carnaval safe, não é? Essa é tá onde é prioridade também para o que está no carnaval. E aí que sabe também, o de caso de segurança de nos entrar tanto na banda, estão com a riba ruta, estão com a temporada, e se lúbida, estão com a casa também. Por exemplo, a gente tem um carnaval, e segurança de gente não com a casa também, mas se queda, é prioridade, e esse é um trabalho com o corpo policial, está duna, está brinda, nos comunidade, tur aí de uma temporada, hopi. Hope truck para nós também. Bom, chão, nos 41 minutos passados, hora de 3 horas, nós arriba live streaming também para esse angústia do exterior. Por seguir, nós estamos arriba live streaming de Diário TV. Vou por share, manda um saludo arriba. Nós do rato, nós vamos tirar um bis arriba também, nos saludar. Todos estão que acompanhando nos tanto na Aruba e também esse no exterior, na CAS. Nós entramos por seguir a transmissão arriba canal 48. E esse não que Leão for de CAS, por seguir, nós arriba nos website e também arriba live streaming de Diário TV. Nós sim, Lito. Nós temos também Liliana junto conosco, Liliana junto conosco à tarde. Liliana, como vai? Boa tarde. Boa tarde. Nós estamos indo bom. Parada, sai na hora do curso canal do bom? Ela sai mais ou menos 10 passado de 2, mirando que está falta 2 grupos mais. E ela para disso, para 2 viajos, para sobrar mestra Cirelli um ticket. Okay. E carnaval, caneta chiquita, para pegar na bonita também. Opi bom, Lito, nós temos um fim de semana truque, awe, a noite tumba, manhã parada na San Nicolás. Sim, se chama que disse, irão estar aqui caminhando, só que disse warm up, depois outra semana também nós temos e aqui 2 semanas para terminar completamente. Uau, em verdade, nós temos isso aqui está parte de nosso dever. Se você vê lá em Altim, mais ou menos 35 polícias trabalhando de parada aqui, nós sabemos que o Norte sabe comportar isso mesmo, então nós sabemos que 35 polícias dizem para acompanhar a parada de Gusen de Barri Norte. Que o Norte sempre tem um bom resultado na final. Sim, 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 seguro, seguro. O Norte não sabe comportar na mesa como deve ser. Opa, me explica, mas que sabe de Norte? Metade de Norte, mas sempre digo isso aí. Vou estar seguro como da Bárbara. Metade de Norte. Barri Mal, metade de Norte. Para como de ser o Yadji. Well, éxito, abre que trabalho e fim de semana aqui. Obrigado. Liliana, éxito para você também. Obrigado, igualmente. Daqui, a Rupa, se aqui nós estamos com a imagem de parada de Norte, nós temos a gente no centro do barrio Norte também, junto com nós contar. Basta, bom dia aqui. Nós vamos começar a felicitar você, não, celebrando um outro lustro, você de 55 paradas. 55 paradas, mais de 2 meses. Me acorda, ano passado temos muita mucha, menino ouvido, a vida feliz, me morta cana, fulha ruta, a boca que nossa mira, cara na nova da Bini, e a organização da queda, e está mantendo o mesmo 55 anos, ouve mais. Assim na meia, todos os bens, por onde passei, para a mucha na maçã, que me maneva da guac, não, todos os na roça, mucha na yonco, todos os porva de. Involucrar na rincananga, tem que me. Eu estou banhando o hobby bom. Você está celebrando? Ah, você é reina de Norte, também, com a reina de Aruba. Mira, nós estamos felizes com ele. Ele está desfrutando. Ele está all out. Hobby bom, éxito, não? Danke, danke. Lucas bom, Lucas bom. Nós temos monarco de carnaval. Quanto é cubo, Leandrei? Ah, você está tempo rendendo de Norte? Claro, sim, sim. Quanto é que solo? Vale, só daqui em Mahende. Solo daqui em Mahende, coisa hobby, não? Coisa hobby, sabe que nós reina de carnaval? De diferentes organizações com a UETA de Norte. Nós estamos aqui. Animamos, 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 animamos.
1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! One, two, three, four. Suave, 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 suave. Samba. One, two, three, four. One, two, three, four. Tá zumba completo, mas tá seguindo muito na guia. Ei, se é preso com base na nota, é rolo. Sucesso, aí tá nosso principante, reina né, de carnaval, muito que não sabe. Como vai? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde, da bom danke. Quanto tá passando de norte, meu? Super, super, super duche. Só eu sinto uma um pouco fastidioso, mas super lei. Você hobby? Nasce, nasce, danke. Lucas Bono, sim. Senhora carnaval também. Senhora Neve, contão. Bom. Que doga lengue, senhora, que doga lengue. Como vai? Quanto tá passando? Hobby duche, hobby, hobby duche. Bem joy. Mas o água pô, sou principante da Duna Bolsonaro. Lá se sumem. É daqui a nós. É daqui a nós. É que vem tá, me tá mandele. Ora, ora, carnaval passa, vou surda slang, slang. Slang, bim. Deve ter verá. Tá aqui, não? Tá aqui, lá, eu. Gostando, gostando, é, Gaio? Quanto é cubo? Menino, tá guardando, me tá guardando, claro. É. E vou muito de fiesta, como eu tô, você, mamãe, sá. É, me tá mandando saludos pra mim, ouro. Qual é o nome do Oma? Cris. Tu gostou, não? Dangues, é da Pancho Pomucha. Vamos pra Espanjona. Passando os ilantes com a criatividade Smurf. Nós vamos ir aqui para trás de brass band, tem um som também que está mantendo o ambiente vivo na banda de caminho. Nós vamos ir para o meu grupo, que está sendo de barrio Norte de Carroça, aos Roll Peace, que está celebrando 55 anos. Nós vamos ir um bolo de celebração. 55 anos, tá motivo suficiente para celebrar. Conta com bom? Bom, Duchi. Mas tá passando bom, hein? Centro de Barrio Norte, so Road Peace, também passa no Zilante, na Road Peace, primeiro Road Peace, ah, que também abre a parada, Road Peace de 55 anos, nada celebrando 55 anos, ah, e com hobby, emoção, vai no caminho, vamos ver a gente saludando, membro do Centro de Barrio, felicitando, não pensar que também, para sobre 55 anos, tá motivo suficiente para celebrar isso aqui, ah, arriba caminho. Onde é pouco centro de barrio na rua que está assim involucrado com o carnaval, e me servirá também um exemplo para outro centro de barrio para também unir um barrio com o evento de carnaval, de maneira de barrio aqui da Hassi, com sua parada de mucha, eleição de reina. Centro de barrio norte invita a tur mucha para vir celebrar junto com nós 55 anos. Tá, e texto que tem riba é bonita carroça, bolo, ice cream e é double 5. É double 5 de uma celebração de 55 anos. A pista loura na Zilanda, agora aqui, não sei se dá um pouco, um pouco mais de cerca. Net Road Peace. Tremenda maneira para abrir parada de norte, ave. Bom, nós vamos aí preparar para nós bajar e para mim, carroça. Sabe que é carroça de Reina de Norte, Jo Amy? Que está para mim,
carroza. Falta un poco música así, o sea, mira, banda viendo más para atrás. Música, está queda falta un poco de parte aquí. No sabes ahí, si tú cosa bom porque es Baby North, es Baby North su carroza. Mira, mira también Reina de Carnaval, no, Reina de Carnaval también. Arriba es carroza, bonita carroza que fantasía de Kosdushi, ice cream. Bota mira, cupcake. Quanta coisa mais emocionante gosta. O que eu estou mirando agora é o caminho da parte também, que eu vou mirar amanhã em São Nicolás. Vou mirar diferentes rendas, né? Que a participar da eleição de Norte. Arriba é carroça. Nós estamos mirando a Amélia de Reina de Norte. Princesita de Norte. A Reina de Norte de Aruba está Joemi, Reina. Ano passado de Norte, ano que Reina de Aruba. Tem sua carroça. Seguir para sua bailarina, né? Para trás de sua carroça. Que está acompanhando Reina. Sim. Sim. Vamos, gente! Não vai? Não vai? Bom. Sabe que tem grupo de baile? Grupo de baile de Marisol? Mini Andy G está acompanhando a Reina do Norte. Sabe que tá é pop china de Marisol? Andar aí com coreografia aí. Até pensamos que o centro de barrio norte, diferentes pessoas se unem para pôr a traja arriba e carroça do centro de barrio norte. Nós estamos mirando outra bonita road piece, Sweet Ava. Com o Chanan, den arriba e road piece. Chanan bailando, conta como? Como chamava? Zixian. Como está passando? Dushi, sí, que goza. Se está mucho nan, bailando, gozando. Nos va a ver otro bonito road piece. Road piece, ¿dónde está? Aquí está carroza. Que estoy pasando hacia adelante. Me sabes que aquí está fantasía de Hansel Gretel, Jarel. ¿A vos te acuerdas de Hansel Gretel, Jarel? No va, caballero. Nos va a ver Cas de Mangel. Ok, no. Aquí está Hansel Gretel, Cas de Mangel. Casa de mangel, imaginava casa full de mangel, tá com? La Gabo corda a história de Hansen Kreacher. Casa de mangel, como vai? Luna? Seguro, não? Como vai? Saludos para Oma na Corsão. Visa? Oma? Na Corsão. Na Corsão, qual é o seu nome, verdade? Arnolda. Arnolda, saludo. Maior da companhia de Puchaná. Saludo para televidente Ana Corso. Nos vamos a ir Youth Extreme. Acompañando Emocional de Norte. Nós estamos conversando com o Tanji Saiko, Marilyn. Vamos um pouco mais para trás. Tanji Saiko, boa tarde. Está bem com você 55 parada. Começa, nós estamos felizes. Nós estamos de volta. Mandei tipo, 55 aéreos para a caminha. Nós estamos com o duro. Nós estamos com uma maneira bem criativa. E está aqui o que nós temos para a caminha. Marilyn, contame um pouco de boa parte aí aqui. Comenzando por la elección de Reina Caba, nos amigos Corona, que mejor regalo para nos carnaval 55 con nos Reina,
de nos carnaval de Aruba, havendo parada de nós, trabalham roupa e duro, pero cansancio para cansancio, duche para o norte para duche. Claro, segura, segura. Xalini, quando corona você tem cabo de nós, Xalini? Pois é, dos 25 anos eu vivo nessa roupa. Se me nota rata, só muerta de 7, hoje nem infantil. Pero pois é, lá eu, mané tanto malindino, aí eu passar nos que era bem com terra, nós amigos, o tema norte duche. Mandemos por dormir, amém? Gosta duche? Claro, tá com duche, só bota pra caramba, menina. E por estar lá, eu me quero agradecer. Acho que eu uma oportunidade pra agradecer. Nós gostamos, né? Nossa busca é via aqui. Esposa pra pôr carga, mas grande parte de gasto de sonido. E lá, bom, nós temos roupa escolta formando parte de nosso carnaval. Da uma maneira, para nós como organização, a tua iniciativa para todos para carnaval de nós cresce a prova. Digo, é meta para nós escolha, nosso grupo na social, também para formar parte de carnaval. Gosto da UPI alto, da Pone UPI e a Pro, maior da Cintra Limitada, para formar comissão e vir participar na carnaval. Nós te agradecemos e cursei da Envei, quando a UPI a esposa nos em grande, aqui, e com a Rassi conosco para participar. Não solamente na nossa vez o carnaval de norte, mas também na praia e São Nicolás. Para não ter roupa e mais, pois lá eu ando de aqui, nós temos que agradecer cada de nós com a raça e com aqui da Riba Cabinda. Mas com claro, de medida de comunicação, nós temos que fazer a decisão e a raça. Está com não sustém e carnaval de possível. Para mim, então, aqui você tem outra escolha diferente para a também? Seguro que sim. E aqui nós temos só tema para full nossa parada. Se tem que estar com a parada, está full duche. Até agora nós arranha como regalo, vamos pôr assim, né? E como iniciativa de lá ganhar join nos banda, nós arranha com mais folha de Aruba a participar. Mas bem que saque éxito, Aue. Mas já dá aqui, a você também que está documentado. Nós estamos na 55. Tangue! Tangue! Nós estamos encontrando, nós vamos encontrar a Xalini. E vamos abraçar. Abraça aí. Ducho de Norte! Ducho de Norte! Aruba, você está com a minha importante diretiva de Norte, Centro de Barrio Norte. Contento com a 55 parada de Ducho de Norte. A gente está celebrando a caminha. Nós estamos aí a fantasia de Bangle, de escola primária Cudahuecha. Escola primária Cudahuecha, com a fantasia de Mangle. Como é que eu vou? O nome? Chiano. Chiano, como está passando, Chiano? Hopi bom. Me dá uma coisa assim, reina também. Hopi bom. Cosa hopi, Chiano? Nós conversamos com a reina, nós somos a reina de escola. Me conta como? O nome? Hailey Aaron. Então, a bota reina de classe? Virbei. A bota reina de Virbei. Você vai ter uma eleição e foi a escola também? Não. Ah, da reina di classe ora. Hopi, con cosa hopi, no? Contanto? Buon nome? Sialeni. Sialeni, come sta passando? Buon. Cosa? Cosa? Tu cosa buon? Sei emozionante di... Scoldi, cosa vuoi? Come hai cubo? Come hai amato? Sì, ma sta passando dusci? Sì, ma guagli! Tu cosa buon? Come hai? Buon nome? Sì. Ah, potrebbe te piacere da scoldi, cosa vuoi? Sì. In quanto classe pota? Sì, sì. Como está passando a ave? Amanhã você está para a praia também? Em São Nicolás? Sim. Hopi, bom. Cosa hopi, não? Cosa hopi. Saludo, saludo, saludo. Está aqui está emocionante, escolhe, cuidado, não é que me encanta. Está para São Nicolás amanhã? Amanhã não está para riba. Você quer mandar um saludo? Sim. Como é amado? Viviane. Como está passando, Viviane? Bom. Para mim, piada em carnaval ou tu não está bem? Tu anda bem. Ah, amanhã você vai São Nicolás também? Sim. Sim. Quanto é cubo? Bom. Qual o nome? Alviano. E a poder em quanto classe? Me dá de entrada. Tweede classe. E você está passando duche aue? Sim. Sim. Qual é o nome? Qual o nome? Me dá nome da Kaylee. Como está passando, Kaylee? Bom. Sim, que coisa, não? Você é ruta da largo ainda? Ah. Você está emocionando, escolhe com o da Wenche. Nós estamos mirando outra bonita road pista em Candyland. Bonita road piece,
Mangel está el tema que está resaltado de la parada. Cosduche, vamos a poner así una cosduche. ¿Quién no te gusta cosduche? Entra en el norte te gusta cosduche. A Roma te gusta cosduche, pero si hay turnos entra en la duche. Neci, road peace. Jairo, llega cerca, Jairo, nos vamos a un rato. Contá con vos, Jairo. Muy bien, danke, buen tarde. ¿Saquita parte de vos trabajo, Jairo? Exactamente, saquita parte de mi trabajo y tú, mi sobrina, no arriba a chile. Muy bien, ¿tú te ayudas mucho en la tarde? ¿Saquita para mí viajar? Saquita para mí viajar con nuestra adulta de carnaval de mucha. Para mi hija, si es cortico, nos que purba de seguir en casa sea, mucha nan chiquito para bailar en carnaval. Bueno, mi saco, a vos siempre te baiten grande, a vos que vos te dan mucho nada, hombre. Exacto, aquí te baita mi carnaval aquí, con mucha. ¿Vos no te vas yendo parada grande? De ahí no me vas yendo de parada grande. De ahí no, que me di chance ainda. Vamos a nunca, aporta. Tan que sea Jairo. Jairo está crea road piece que viene ahí que te dedican mucho nada, no sabe ainda. Por tanto, papai ainda de parada grande, Jairo sempre está bem com road pista marcha grande e bonita. Se me notar o último biaço, road pista asa de aeroporto, o turista não chega, não mira o road pista de aeroporto. E anche de Udane Muchena, o road pista cai para a sociedade da sua obra. Neci, Luke parada. Luke parada, vou dar uma que Muchena está gostando, marcha. No se veja ahí el siguiente grupo, ni más grupo está viendo. Mañana gran parte de lo que está mirando ahora es la temporada de San Nicolás también. En junto con otro grupo de carnaval de mucha. Parada del norte exclusivamente de grupo que fuera parte del norte. Y parada de Playa y parada de San Nicolás, vos hay otro grupo también de carnaval que te join. No es parada ni mucha. Mañana hay 5 grupos total mañana San Nicolás. Contá, Román. Contá con el bebida. Mucho tanta cosa, pero no sigo donde no tengo refresco para tanto tiempo. O sea, parada está un hobby. Y esa es nuestra visa de grupo con mi gente que quiere, con nuestra visa orba trago mucho no está fácil. Hopi agua también se bebe, pero vos quiso tener antiguo refresco para dar. Hay un poco de energía para seguir bailando. Light slap. Viste cuando te vamos a ir a nuestra cuida huecha todo el día. Tú estás bien. Me da parte de fresco de parada, que me emocionan, ¿verdad? Emocionan no porque eres el líquido, rato de partir agua. Rato de partir de fresco, suco, para que haya ánimo, energía, para que siga bailando en carnaval. Me salió un grupo de carnaval, me salió su gente, voluntario, para ayuda, no solamente durante la parada, pero preparación que tengo, trabajo para mí, trabajo durante la parada, trabajo que también después de la parada de carnaval. Si entran con ayuda de un foro voluntario, no lo tiene éxito con Aruba Team para lo que es su carnaval. Con hobby movición, con hobby ambiente, con hobby creatividad. Si me traen, nos faltan dos grupos más, ¿no? Si me traen, nos faltan dos grupos, nos faltan el Steam. Con la última banda musical. Son 60 viviendas por aquí para acompañar a Muchenán de Sprinkles Kiddos. Sprinkles Kiddos también tiene 50 mucha, un DJ, un road piece. Llevo también a reina de Tío B con su carroza, Little Shining Stars. Rosea Cultural y Dominicas College también será y parada. Dominicas College que año ha que celebrar 65 años. Nan también está en parada del norte. Saludo para. Saludo para Jefro Carolín de Dominicas College.
que está encargado con el grupo de San Dominicas Colegio. Bom, mientras tanto, como está allá en el siguiente grupo, ya como de parte final, vamos a saludar a las mujeres que van a la web. Vamos a saludar a Arturo, ¿cuándo es Arturo? A nosotros que nos traen, nos traen. Demos gente a la web. Ay, sí, ahora nos traen gente en la casa, gozando, y es dulce para el norte, creo. ¿Cómo está allá desde ahora aquí? Bonita, bonita. Contento de mirar que tú nos escuelas a uni para separar aquí nada más grande. Sí, luego nos mira otros escuelas de otro barrio que estamos uniendo. Correcto, correcto. ¿Te vendí? Tiki, tiki, nos espera que parar así que crece. Claro, sí, por favor. ¡Dale, Arturo! ¡Dale, enjoy! ¡Pues, pues! Saque la gente en la banda. ¿Dónde es tu buen bro? ¡Bom! ¡Lá, ya! ¡Mira Daisy! ¡Bye! ¡Ah, bota Daisy! ¡Ah, Daisy! ¿Cuándo es tu Daisy? ¡Bom, bom! ¡Ah, me mira mucho, ¿no, Daisy? Sí, la verdad, yo me vi a no hace grupo. A mí con mi prima Sandy. Ok. No sabe nieta de Titi. Porque me carga mal de los curvas, pero no se me separan tu grupo aquí en Panor. ¿Panor? ¿Vos estás yendo mañana? No. Pasó, van curvas, no sabe, no está curva. ¿Cuál curvamente estás yendo? Hobby great, es mucho nada, hobby de ánimo y no se me sentan y captura gente con ayuda de dos, hasta aquí posible apoyarnos. ¿No hobby de abajo? Sí, no hobby de abajo. Hobby força, espera que vamos a animar para nada. Verdade! Aí tá, Daisy. Para mim, viaja, anda subindo caminho. Nossa amiga, na road, me estão bebendo ice cream shop. Nada joint, solamente parada de norte, aí aqui. Com hobby esperança, com a lote amanhã de parada da oficial de carnaval também. Aqui tem ice cream shop, onde botar ice cream cumbra. Nos quiero mandar un saludo, cómo hay, bro? Un saludo para mi familia Rotterdam, saludo para Mirna van der Wiesen, saludo para Miguel Maduro, Irena Vázquez, para Sian Díaz, Igmar, por de Inglaterra, Marienke Stacia, te desea Aruba, feliz carnaval de Norte, saludo para Tico Kelly, por de Utrecht, saludo para Turmi Norte de Carnaval, mi Dushinang, Jasmine Germán, saludo para Chloe Cecilia. Saludo para Yvonne Sweet, Helen Werleman por de Holanda. Saludo, saludo. Gente nana Holanda en sintonía. Quiero mandar un saludo para gente nana Kadushi Largo también. Saludo para familia Werleman a Kadushi Largo. Saludo para Ika, Mateo, Stephanie, Baby Nakaminda. Saludo para Antur. ¿Cuánta señora? ¿Cómo está pasando, señora? Hasta no, es que de ambiente. ¿Más cómo te promete bien? ¿Vos está viendo? No, a mí no. ¿A vos no? A mí no. ¿El grupo sí, no? Sí, está a nada, se está mis dos primas. Oh, ok. ¿Cuánto está pasando de ahora aquí? Bom, sí, tú sí. ¿Vos está pasando? A mí te cansaba, a mí te cansaba. Guapo, mucho más allá. Agua, okay, la luz, okay. La comida. Está open top, vale, no está tomando. Claro, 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 claro. ¿Y solo está fuerte también? Duro, hobby duro. ¿Mañana vos está para arriba también? Te comiste ahí, no, no te quiero. ¿Vos está aquí en el norte? Sí. Hobby bon, éxito, ¿no? Gracias, gracias. ¿Tú vas bon? Y el frío está arriba caminando, está controlado mucho nada con el bebé, con el comer, mucho nada de ánimo para seguir jump. No se mira, de luego ya steam está en la caminda. Saludo para Brandon, Hector, Hector con su cucusup. Hector con su cucusup. San Dominicas Colegio está así. Duchi San Dominicas Colegio está celebrando 105 años. El grupo de San Dominicas Colegio con su reina, ¿no?
Sagi da rena di class school. Bosan antur da rena di sende minikas? Si kon bai kubo? Bon. O number? Jace Marie. Anto abo da rena di school? Si. Di erste tweede derde? Erste ku tweede. Erste ku tweede, como da passando awe? Dushi. Dushi, pa bien kubo school, no? Danki. 105 anya. Kos pun kita nasi auto reina, apa tak kontak kami buat number? Ringan. Atau apa sahli reina di buat kelas sekolah? Si, si si. Kau apa? Bos asal election deng kelas sekolah? Bos asal election deng kelas. I ayah aku nak kiss ni pa pa bain deng election di reina di sekolah. Oh. Si. Okay, kita apa partisipata? Aha. Ipa sahli second reina. Yes. Sim. Opa, bem que sei, não? Thank you. Lucas Pongo, essa roupa de parada, não participar da eleição de reina de escola, verdade? Certo, um lugar semana passada, diferente escola, não? Com a participar da eleição de reina de norte, semerando road peace e celebração de 105 anos de escola. Estava de banda também, de luna de januário, com a celebração de 105 anos. Não estava a ter uma louca atividade para emocionar, não vai missa, passou a bem-vindicionar a escola, estava a ter visita de ministro, não, primeiro ministro, ministro de ensinança, também saludar e emocionar, e estava a ter uma atividade também para emocionar, só 65 anos, está motivo não suficiente para celebrar. Nós está indo steam, nós está mirando um bonita piece no Zilante. Reina nunca participou de um estádio, se você palavra estádio ainda, nunca participou em Carnival Village. Para trás estímulo também aí é massa de San Dominicas College, correto? Sim, sí? Sí, o programa está bom em cada outro, para trás de estímulo também aí é grupo grande de San Dominicas College, que é o grupo mais grande de Emparada do Norte. Cheio muito. Escucho sobre si si autitos y nunca más lo metame. Esta é a Jenga de San Dominicas College. Foi muito bom, foi forte, de uma banda de 105 anos. Celebrando a caminho. Nossa, bem, é a última parte do grupo. Saludo para a Frau Carolina. Va bien, va bien. ¿Promé viaja? ¿Promé viaja? 5 años pasados vos estabas acá. Pero ahora te pensaba, 5 años pasados. 5 años largos vos estabas yendo acá. Dame conversar un rato con Efrau. Ay, Efrau, ¿cómo va? ¿Va bien, va bien? Danke, danke. Manemos de mi reina, nos está celebrando. ¿Vos estabas viendo con parada aquí de norte, promé viaja? Agora que nós voltamos back, depois de passar o ano passado, na 2007, prometo que se acaba, 2004, para 5 anos largo, nós participamos na Norte. Então, é aqui relacionar que já em 5 anos nós voltamos a acercar-nos. Então, agora, em Dorco, nós estamos de festa, nós estamos seguindo celebrar.
E vamos lá, cortar outro aí, nós vamos praia também. Tremendo, tremendo. Então vamos, você está gozando? Sim, sim, nada a desfrutar. Esse aí tem intenção. Tá bem? Gosta? É da cabeçante de San Dominicas College, Nantim. Pari anha, com a nova pini, na pini. 5 anos passados, de 2007 na última via. Se vai converter a Frau Caroline Bong e Nanta Berg, na hora invitar, Nanta Bing. Vai agradecer para a Adri do Norte. E com um bonito momento, mirando com Nanta celebrando 105 anos. Nós estamos aí a Roseia Cultural. Roseia Cultural com seu Robis. Rubis, está Mirabolo, Lollipop. Saludo para Roseia Cultural. Nossa, vai a última seção de parada. Saque a fantasia de Farro Wonan. Se me dá o acom, ajuda-me. Sim, sim, tá? Sangue de grupo de Titi. Ok, Titi, Baluarte de Norte. Nós conversamos com Titi ano passado em programa Páscoa. Senhora Keto Bai ativo de nosso carnaval, atividade cultural. E agora aqui, Botawake senta denso stool, denso carroça. Esta será é parada. Com senhora Majestima Mês, Pueblo de Norte. Algum ano passado. Versus cantor de Norte a Andretta também com seu nome, Cassi Titi. E esta será a parada de Norte Awe. Quase nos chega cerca, nos conversamos, há duas palavras de Titi. Não sei, Xalim, Xalim, vamos um pouco mais para trás, para a gente voar, Xalim. Xalim, vai na rua aqui, tem na rua também. Conta, Xalim. A nossa bom, contento, celebrando, muita nada, enjoy. E norte de fiesta, norte de duche, para norte bonita também. Sim, me dá um emocionante, último grupo. Sim, nós estamos tá planejando para o último, mas sempre de imprevisto, com o norte em frente de banal. E agora nós chega, nós queda bom, muita, na onde nós chega. Você não está indo parada na manhã, outra semana? Não, nós estamos indo praia. Praia, outra semana? Outra semana, sim, nós estamos em praia. Fantástico, bom êxito. Nós estamos celebrando, norte celebrando 55 anos, pero de letra start celebrando 50 anos, consecutivamente participando. E mama, senhora Amy, acusa que o grupo ora antes de um ano, e tem a e o grupo tem. Nos driver a acusa com um ano na Nemo, e a UE está nos driver. Então, nada manager está no grupo. Tur ano, nada escorre um tema. Na mesa escorre na color. E banha com nota molestiana para nada. Nada não mata enganar, que não apoia nada. Tur ano, cada um nieto de Amy tem chance de escorrer seu tema. Então, nada antecipar na ano para pensar que eu tenho. E não gosta hobby action. Nós estamos com o bombeiro, não como a gente, bombeiro, Bupangangan style, gold miners, nada outra cars, foi nada aqui, escostam de nada. Aí aqui, me spell me para spell o nome, nada de gladiators. Gladiators, gladiators. Agora, mas vai rádio, me se volta, mas aí eu chamada. É bom, mas eu vou dar pra você, bom! Me diz, oh my god, me não sabe a palavra mesmo. Pera aí que não tá de gladiators, de baluarte, não com isso que é parada. Titi, Amy, Lily, Imelda e Menero Vito, pensei aí nos pinam com o treco também, para recordar, não com... Nós vamos celebrar 55, pero
quien acumsa con él. A no se mantener, pero no acumsa con él. Entonces, esta hobby nice, y a vos de que no, con tu género, es aplaudir, cuida a ti, cuida a mi mamá, no que saca poder. Y no te sientes valorar la vida, para tu red suerte, para sus 50 años, no te juega. Tu grupo landa bien, va a dispersar. El grupo chiquito nanki, nanda y que te va chiquito, pero tu perfume ponga chiquito, ¿no? Claro, claro. Chiquito, tú más bueno. Danke, da éxito, danke para ti, Norda, ¿no? Para mí, acordarnos, nos parada. Y nos Norda Tushi, nos genera Nanda Tushi, y nos ha demostrado a ver que nos está bonita también. ¡Ata! Danke, danke. Este era de Norda. Nos conversamos con señora Titi, na corrabi si huevo, señora Amy. ¿Cuánta Titi? Bom, bom, bom. Titi también es un rey de huevo de carroza. Está obligado. Un bebé, Anya, mi pasión, Titi. Me tengo que dar un momento, hobby bonita. Ya más de emparada, mira, gente na banda, se braco con será. Dezeme, a hobby de pessoa que é muito chiquito, não, me dá uma vai de anjeu. Bonita sombreia, Titi. Essa sombreia é uma sali reina de. De Cruz Caraco, de. Ah, ok. Éxito, não? Danke, danke. Você me passa na banda e me conversar com a senhora Amy também. Da serra e parada, ah, ué. Senhora Amy, conta, conta passando. Ah, conta, vai, Cubo. Me querer, bonita para celebrar, mas compreendeu, você 50 paradas. 50 paradas, dos. Já, meu morrer, mas vai com ele, de ela assim, um ano. E até ela cumpre 50 anos e nós estamos tudo going on. Bien que sei. Danke, hopi danke. Tu cos bom. Danke, Amy Cutiti, 50 anos formando parte de parada de Nord. Nord celebrando año que 55, nante un total de 50 años activo de nan carnaval. Así le damos nos llegando poco a poco en la parte final de transmisión de AVE. Nos agradecemos un tour que acompañarnos a ver durante la transmisión, invitación de que era para mañana. Mañana nos va a estar para arriba, en San Nicolás, donde un día más nos va a traer la transmisión de parada de mucha, y ya aquí en San Nicolás, donde va a estar topa con diferentes otros grupos. El grupo de Norte también, un party, lo va a estar mañana. En San Nicolás y vos también otro grupo que también lo va a join mañana en San Nicolás. Mañana, ¿qué es eso? También tiene traspaso de mando de principante de copiar de Aruba en el Versus Cartón y también tiene una actividad preparada con mini parada con press band, renda en la llega de auto en el Mustang, como convertir en Mustang Club. Nos quiere agradecer también y pasina ahí nos por copiar de Aruba por hacer traspaso de mando na nos Prince y Pancho de Aruba. Nos quiere agradecer Familia Reyes también con ayuda nos que transmisión de agua. Naturos cameramen que atrás es en el truck, es en el estudio. Un millón de danke. Mañana nos cuando cubre otra transmisión de Diario TV para Carnaval 66. Danke, mamira. Y nos la vamos que última parte de Parada del Norte para bien celebrando 55 años. ¿Qué mañana? Canal 48 de Carnaval, un da cubota, un por sintonizar, canal 48
Mas problema da água, Zé Preta vai nunca entrar queda. A ué que muita que me deu um guaiaba, o não tá acabado.